nasceu em Piracicaba, né? Eu, na verdade, nasci em Brasília. Ah, você nasceu em Brasília? É, mas eu nunca morei em Brasília, mas eu tenho família em Brasília. E eu só nasci mesmo lá, mas eu considero Piracicabana, que eu já fui pra lá, minha família toda de Piracicaba. Ah, da hora. E eu fiquei lá até os 13 anos. E daí eu me mudei pra Recife. Ai. Onde eu fiquei 11 anos. Morei em Recife por 11 anos. Caramba. Muitos amigos lá. E estudei lá também. Então... Onde você, tipo, se tornou adulto? Tal, exatamente, tipo... Ah, cara. Legal. Exatamente. E como foi pra você, tipo, viver em Piracicaba ali, a partir da infância? Qual foi a importância disso pra você? E depois indo pra Recife, assim? Foi bom passar a infância assim em Piracicaba, e sempre vai ser o lugar assim que eu tenho conforto, porque minha família também veio de lá e tal. Eu fiz coisas que é interior, né, que hoje em dia é mais difícil. Brinquei na rua, mano, andava de bicicleta, essas coisas. E foi uma transição muito grande ir para Recife, cidade grande, né, cara, e metrópole e tal, mas eu aprendi muito também, assim, me abriu a cabeça bastante. Recife, uma cidade muito cultural. Olha, de tocar música, eu sempre gostei de música desde muito novo, assim, cara. Acho que eu tinha uns 8, 9 anos, assim, eu tinha um Walkman e gravava fita cassete no rádio, tá ligado? Sim. Ficava escutando e sempre gostei muito de música, sempre foi uma coisa que me fez muito bem e tal. Mas eu não comecei a tocar até os 13 anos. Tinha um violão lá em casa, assim, bem velho, assim, do meu bisavô, eu acho, tava lá em casa, e eu tinha uns 13 anos, comecei a gostar de rock and roll, escutava bastante rock and roll, punk, e comecei a querer aprender, assim. Foi o primeiro contato com o instrumento, foi com um violão. Um violão antigo que tinha lá em casa, e depois meio que nunca mais parei, assim, cara. Mas sempre foi uma coisa muito pra mim, assim, nunca... Foi também como uma terapia pra mim, porque... sempre me fez muito bem, tanto escutar a música como tocar a música. É um processo assim bem importante pra mim. E você tava falando que aí quando você tava já envolvido com a música, né, tal, e aí quando você veio pra Irlanda, você deu uma parada, uma afastada. Justamente, cara, eu fui sempre no Brasil, assim, sempre tive banda, assim, mas sempre toquei muito, muito pra mim, apresentava uma vez ou outra, assim, e em 2016, quando eu vim pra Irlanda, eu, assim, desfiz das minhas coisas, achei que não iria fazer mais música, ia atrás de outras coisas e tal, e simplesmente não consegui, cara. Fiquei mais ou menos quase um ano, assim, afastado de fazer música, de tocar. E sentia muita falta, assim, principalmente com um difícil processo de mudar e tudo mais. Primeiro ano, correria e tal. E daí, na época, eu conheci um grupo muito legal de pessoas que tinha um centro cultural. Conheci a Ellen, que movimentava um centro cultural aqui em Dublin, e eles me deram muito incentivo, assim. Comecei a voltar a tocar de novo, tinha um pessoal, cheguei a fazer busking depois, por um tempo. Meu amigo Guilherme também, que eu conheci em 2017, ele tinha uma vontade de fazer um projeto e tal. Ele cantou e queria alguém para fazer música com ele, e a gente se juntou. Desde o primeiro momento rolou bem, assim, a gente fez várias coisas juntos. E daí eu vi que eu não podia, assim, ficar sem tocar também, sem movimentar esse lado, porque
assim, é importante pra mim. Da hora. E agora você tá, tipo, descobrindo um novo mundo, né, na música, né? Qual que é essa... Fala um pouco dessa transição sua. Ah, foi durante a pandemia. Logo quando a pandemia chegou, eu tava morando numa casa mais afastada, não podia... Eu sempre toquei violão e guitarra elétrica. E lá na casa não podia fazer muito barulho e tal, não sei o quê. Mas e agora? E eu sempre tinha visto o sintetizador, né? Desde aquelas bandas progressivas de 70, tocando aqueles synths magníficos, mas não entendia muito como funcionava e tal. E fui aprender. Eu falei, nossa, eu vou aprender isso, vou. E daí eu peguei e comprei um sintetizador assim, simples, e foi um passo assim pra música eletrônica. E foi uma expansão assim de possibilidades, cara, de treinar o ouvido também, e todos paramos de sintetizar o som, né, do zero, assim, os tipos de coisa, e movimentou esse lado da música eletrônica, e eu comecei a ver samples e synths, fiquei apaixonado por sintetizadores também, além da guitarra elétrica. Eu queria saber para você sobre as suas influências brasileiras nas suas músicas de hoje. Ah, legal. Essa parte mais regional, assim, como que tá sendo? Eu gosto de bastante coisa do Brasil, cara. Um país que é musicalmente riquíssimo. Não só musicalmente, né, culturalmente, mas influência principalmente no violão, cara. Eu gosto de muita coisa do Nordeste. Então, né, Zé Ramalho, Geraldo Azevedo, Lúcio Valença, o Milton Nascimento, no Nordeste de Minas, né, mas são todos influências para mim, uhum. Assim, artistas exemplares, assim, de a música popular do Brasil, e também os clássicos, claro, Chico Buarque, né, todos até os mais clássicos, assim, Tom Jobim, são todas figuras imortalizadas, né, na música do Brasil, cara, porque é muito rica, assim, é um estilo musical que muita gente demora, assim, pra né, entender. É psicodélico, né, mano? É também, muito sim. Psicodélico, né, tipo Novos Baianos. Os Novos Baianos, o Nordeste teve uma cena de psicodelia muito forte, tem um disco Zé Ramalho com o Lula Cortes, que chama Paiebiru. O disco é... Olha, difícil... Não vai encontrar outro parecido, cara. Porque... Louco, né? Assim, Ave Sangria, conhece? Ave Sangria. De Recife, sim, não? eu gosto de Ave Sangria, sim. É, Lula Cortes também é de Recife. Ah, mano, que louco. Me trouxe... Morar em Recife me trouxe muita influência dessa, sim. Sim. E você tá com o Instagram onde você tá divulgando essas suas músicas, né? Mais experimental e tal. Sim, é de música mais experimental. Como que é o nome? Vídeo mesmo? E imagem. Chama Ambient Hologram. Firmeza. Vou pôr aí. Obrigado.